Caralho, viado. Muito bom. Ele respondeu. Tá, o Goku, hoje eu tô só falando das RTX da comunidade. Ó o vento numa cara. Vou nele, vou nele. Bem louco. Caralho! Tá porra, menor! Que isso? Caralho, vou me acalmar, mano. Fui exaltado, não deu muito certo. Ele matou na cagada, velho. Ah, tu tomou uma bala do campo. Me matou no rei. Passou nessa base. Menos 50 marcando. Capa no marcado da esquerda aqui. Ai, ai. Fica em cima de mim. Salva em cima de mim. Olha. Tem gel, cadê? É um só, velho. Gostar com tudo. Agacha, Vini. Tem esquerda aqui na nossa base. Um tiro, Vini. Deixa outro tiro também. Capa de 110, bora pular, cadê? Caralho, os dois pulam aqui, velho. Nossa, cadê? Não me duvido que tem um moleque, velho, que era ele. Acho que vão pular no soviético. Tem uma aqui na direita, no mundo. Dentro da casa, dentro da casa tem. Deixa eu tiro marcado. Marquei dentro da casa. Um tiro marcado na esquerda. Tem um muro. Deitei o marcado. Boa. Capa de 94 marcado no meio. Deu bem. Posso? Labirinto da porra, velho. Que nome exótico do caralho, viu? Eu também, velho. Tem direito dentro comigo. Meu Deus. Boa, só tem aqui agora. Eu dei outro. Um comigo. Tá solo, viu? Caralho, também costa, velho. Toma, vou lá, vou ficar na minha kill na porta, velho. Tô finalizando aqui, deitei de novo. Boa, só um. Aqui comigo. Boa, é isso. Chupou um pinto ele, isso é louco. Boa. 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 Deitou melhor. Tô avançando. Vem na casa dela. Atrás da casa tem. É nascer. Tá de madeira também. Vamos ver aqui. Boa. Só tem um vídeo. Criado um aqui, velho. Pulei dentro da casa. Caraca. Comigo aqui dentro da casa, capa de 94. Também. Só mais um aqui. Matei. Lá no gás, cara, cara. Tudo psicológico, porra, boa. Tá pra esquerda tem, esquerda do container tem.
Se capei e mataram. Três daqui, velho. Tem um em cima. Dois que comigo na esquerda. Tô dando a volta, mas. Dá um tiro, um tiro, Nath. Tem dois aí, tem dois. Deu bem, um. Boa. Tem um analógico aqui. Jogou pra mim. Deitei o daqui. Boa, joga pra mim. Tem. Tá os dois contigo, velho? Tá. Pode vir. Um aqui comigo. Cadê, Vitor? Ele voa, tá por aí. Coita a capa daqui. Dá um tiro. Boa. Boa. Decapo de 97. Avança pra mim. É gelo pra nós, já. Pulou 3. De branco, decapo, 94. Caralho, é gelo. Derrubei um aqui. Derrubei um. Capa em outro. Ah. Tomou costa. Vai ter uma coisa boa, velho. Tiro, pegou. Pegou aqui. Ah, tô só. Foi outro. É, vai parar mesmo, foda-se. Caiu de boca na linguiça, viu? Esquerda aqui, mano. Muito chocolate e pizza todo dia. Dentro da casa. Tá aqui. Fica bolado ele, velho. É dois dentro da casa, velho. Deu bem um. Foi, não tem. Nossa. Deu bem outro. Boa, velho. Vou ir pra ele aqui da esquerda. Dois aqui na esquerda. Ah, tem um comigo no meio, velho. Esquerda. Tem capa esquerda. Calma aí, do meio tá trancado, velho. Pega ele. Saiu, marquei. Muito peito, Vini. Ah, mano, não consegui atirar antes. Por causa do outro aí, ó, Ah, não puxa não. Ah, viado. Passou um esquerdo comigo. Acho que claro, calma. Por que não? Um tiro marcado, velho, da direita do skipping. Deu bem aqui. Vai pra três, velho. Calma aí. Tem um aqui na cerca comigo. Tô na foto. Acho que é os três aqui, velho. Três aqui na cerca. Tem quatro aqui. Vai que um aí. Tô vendo um. Tem um por dentro da cerca. Deu um, mais um comigo. Só tem um aí. Joga vocês dois, um. Tá recuando aqui. Tem capa, tem. Um tiro. Ai! Eu bati o mouse no monitor, véi. Tá um tiro aqui, viado. Boa. Porra, deu uma porrada no monitor, velho.
Derrubei uma garagem. Ah, morri. Boa, tô outro marcado, velho. Pegava aqui comigo. Eu abri um. Tem um aqui. USP! Eu apoio o USP. Vou finalizar aqui, eu finalizei, dá pra ir na USP. Vou jogar. Ah, o outro moleque caiu, moleque caiu, só tá o YouTube. Matei. Moleque caiu, pô. Tá a internet dele. Valeu, Alisson! É nóis, irmão. Parabéns. Muito sonho de vida, muita saúde. Obrigadão, irmão. Tchau. É nóis, gato. Puxa. Eu tô muito? É o mesmo?